Luxação, torção, luxação, ardente, arcos, 120, R$ 5. Senhores passageiros, bom dia. Este trem tem como destino a estação Rio Grande da Serra. Fiquem atentos aos seus pertences. Tomem cuidado com o seu celular e sua carteira. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to Rio Grande da Serra Station. Pay attention to your belongings. Be careful with your cell phone and your wallet. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Brass Station. Access to CVTM Lines. 7 Ruby. 11 Coral. 12 Sapphire. 13 Jade. And subway service. Exit the train through the left side of the train. When exiting the train, find the gap between the train and the platform.